Hoje, aqui no Blox Fruits, vou testar um bug muito quebrado, que te deixa na forma invencível. Mas e aí, tá querendo tudo mesmo? Assista até o final. Bom, como vocês viram, hoje eu vou testar Shark V4, no caso, o Awakening da raça com Buda. Porque, tipo assim, pra quem não sabe, Shark é a raça que, tipo assim, tem mais defesa, tá ligado? E, mano, Buda, todo mundo sabe que tem defesa pra caramba, tem muita vida. Então, eu não tenho um Shark, então, o que que acontece? Tem X? Oi. Não vai fazer esse teste com você. Puxa, temos um problema. Eu não tenho Buda por Robux, e aí? Caô. Juro. Calma aí que você vai ter, então. Vou ter mesmo? Vai. É, por que, cara? Eu já tenho, tá brincando, mano. Ah, tá. Tá, Mac, vai. Cadê? Cheguei. Vai, Ana, o que que você quer que eu faça aqui, vai? Me bate, bate em mim. Vamos se bater aí, tá ligado? Umas paradas assim. Ô, calma aí, pai. Eita. Me transforma, me bate em mim, cara, bate em mim. Volta, ativa o PVP. Vai, rápido. 3, 2, 1 e... Ativa o PVP, vem me bater. Calma, ô... Bate, Genus. Calma. Vai bater mais uma... Já foi, calma aí, cara. Agora se transforma em raça. Na raça não, bota tipo a fruta aí, tá ligado? Ah, tá. Super transformação do Tenchi. Mano, vai se ferrar, cara. Olha essa voz. Mano, agora não vai ter que tirar um PVP. Deixa eu ver se eu te dou dano. Mano, seis... É 600 na mão, mano. Você tem noção disso? Vamos pro PVP, que a raça não dura pra sempre, mano. Vai, vamos aí então. Vamos. No 3, hein. Tá. 1, 2, 3 e... Valendo. Calma aí, mano. Ô, se você... Não. Sem Electric Claw, sem... Não, sai fora. Ué, cara. Não. Olha que bagulho roubado. Então vamos. Não, vamos. É o que você quer, é o que você deseja. É o que você deseja aí, né? Você vai morrer pra Buda. Você vai ser o primeiro ser humano... Só que você vai ser o primeiro ser humano a ser derrotado pela Buda, né? Mano, 700 de dano. Eu te dei. Como eu ver. Nossa, eu tava comentando a maior burra de todas, né? Por quê? Ai. Void Light com pouca vida. Mas por que eu não te acerto, mano? Porque você é muito ruim, mano. Não, é assim também não, mano. Toma. Não morreu ainda? Mentira. Óbvio que não. Então toma. Vou cometer o erro que você falou que não é pra cometer. Então comete aí, ó. Não me alcança não, mano. Alcanço. Tá, a gente deu pra ver que essa parada é invencível, porque eu não te dou dano. Tá ligado? Dá sim. E se você ficar ativando o T da raça... Não, eu dou dano, mano. Era pra eu dar... Verdade, né? Tem o T da raça. Deixa eu ver. Vem cá, chega. Deixa eu ver um tapa no chão. Eu tava dando 750. Vai, cara. Calma aí. Vai, pode bater. Bate. Ei, 750. Se ativa a raça, mano... Tá, agora é a minha vez. Talvez o quê? Nossa, não tem nenhum Qzinho. Você não tem nenhum Qzinho. Você não tem nada a dizer aí, cara. Só tem informação. É inútil. Tem noção disso? Nossa, não consigo acertar por nada no ataquezinho aí, ó. Vai, pode batendo, vai. Pode bater? Ih, eu acho que eu me destransformei. É, me destransformei. Tava na hora, né? Alguém tem que se destransformar. E agora daí, ó. Já aumentou 100 de dano no tapa. Você não vai ganhar de mim, mano. É difícil acertar, cara. É só isso. É literal só isso, mano. Tá, como eu... Bom, não tô difícil, mas ainda eu acho que eu vou usar Electric Claw, não tem problema. Tem sim, cara. Eu vou te ganhar. Se eu te ganhar, vou te zoar. É verdade, eu tenho ponto de fruta. Eu não tenho ponto de fruta. Não. Você fica correndo. Eu não tenho, não tô correndo. Eu não tenho ponto de fruta, cara. Isso, não acerto nada. Meu Deus, não acerto nada, velho. Aí, acertei. Eu também não, né, pai? Mano, eu vou pegar uma fruta. Não, vai pegar nada não vou deixar. Olha a sua vida, mano. Olha a regência da sua vida. Não tem culpa, cara. Não tem claro culpa. Que, é óbvio que não tem. É o Blox Fruits que tem. Muito roubado essa transformação. Olha isso. Meu Deus, eu não tinha certo por nada, cara. Isso é ruim. Ué, será que eu tô com aqui? Você pode bater aí, tá? Eu sei que eu posso. Você não morre. Meu Deus. Você tá com aqui, mano? O que você tá, mano? Tô de hack, mano. Você te ajuda. Ah, tá. Toma. Você ficou miado várias vezes. Não foi uma batalha totalmente fácil. Foi facinho. Você sabe disso. Foi fácil, pô. Não, foi não. Cheguei. Eu ganho de você qualquer fruta, juro. Para. Juro. Então temos a combinação perfeita: Shark mais Buda. Acho que tem uma melhor ainda que a gente não testou e que tá todo mundo esquecendo. Qual? Bom, toma essa porcaria aqui, né? Bom, basicamente, né? Vamos ver. Vai.
Nossa senhora. Não, você nem acerta pra começar a conversa. Foi pior. Nossa, você ficou muito lindo assim, velho. Deixa eu ver. Bate rápido que eu vou me transformar. Tá. Olha isso, mano. É muito resistente. Eu acho que a Buda é mais roubada ainda. Se tivesse como combar as duas, seria perfeito, mano. Vamos combinar, tudo de light também, né? Então vamos fazer assim, então. Vamos fazer agora Blizzard e Shark. O que você acha? Eu não tenho Blizzard. Essa fruta é qual? Ah, é essa Diamond. É Diamond, pô. Por isso que eu falei. Ah, eu pensei que era Blizzard. Confundi. Vamos fazer um PVP, então. Vai. Vai. Calma. Calma aí, cara. Calma aí. Nem tô transformado, velho. Então é assim, né? Beleza. Vai morrer já, mano? Não vou nada. Desse jeito vai sim, hein? Não vou. Eu não tenho ponto em fruta. Ai, cara. Quer um reset, mano? Não quero, mano. Só me transformar em raça V4 até assim. Isso, eu vou apanhando assim. E daí sim eu... Cheguei. Toma. E aí, Drancão? Olha isso. Ah. O que deu? Falta um ataque. Acho que foi. Foi! Já era, acabou pra você. Será que acabou mesmo? Olha o dano disso, velho. Olha o dano disso. Caraca, você me deu 1Q. Tipo, 1Q não, 1C do Electric Claw. Eu tava com 100K de vida, foi pra 1000. Fácil. O cara tá com a transformação do V4 todinha e vem falar que é fácil. Não, não tô. Eu não tô com ela. Primeiro, eu não tô com ela todinha, ó. Se liga. É tipo coisa falando isso. É até bom esse vídeo que eu já tô treinando aqui. Falta um negocinho aqui, ó. Se liga, tá vendo? Quando eu te bato, fica um negocinho em volta de você, fica slow. Sim. Não muda tanto, mas falta eu desbloquear mais um, deixa ficar bem slow mesmo. Daí sim, você não tem todos os ataques da V4, não? É, não tenho. Falta um? Falta um, tipo, posso acertar esse aqui em você, você vai fazer slowzinho por um tempo, falta um. Quer esse daí, inclusive. Ah, entendi. Mano, mas mesmo assim, é muito roubado os dois juntos. Mas eu acho que com a Buda é muito mais ainda, tá ligado? Porém, a Buda é difícil de acertar. E você quer ser gueta e ferrou, né? Acho eu que tinha que ser nerfado, hein? A raça mais apelão pra você é qual? Fala aí. Até o momento. Humano? É. Humano ou Mink, talvez. Escolheria humano também. Ou Mink. Mas isso não é nada porque o Shark V4 tá muito roubado também. Então todos estão roubados, pra falar a real. Mas é isso. A gente testou aqui hoje Buda e Shark V4.